Secretaria de Estado do Planejamento vem fazendo no sentido de cumprir com a sua missão, no sentido de fazer cumprir com o seu papel. Nessa reunião foi a vez do secretário de Planejamento do Estado, Felipe Melo, participar da rodada de discussões. Assuntos como desassoreamento do Rio Tubarão e segurança pública estiveram em pauta. Outras associações da região e autoridades políticas marcaram presença. O Conselho Político Empresarial já se reúne há 5 anos. De acordo com lideranças presentes, a cada encontro acontece o fortalecimento da região sul. Nós temos algumas ações importantes que estão em franco desenvolvimento, já no seu término, né? Praticamente no seu término. O presídio regional está pronto para entregar ao governador, o aeroporto regional é uma prioridade do próprio governador Raimundo Colombo. Nós temos também outras prioridades, como a questão da BR-101, que não é tanto o Estado, mas também nos atinge diretamente. A dragagem do Rio Tubarão é importante, a questão da BR-101, que se atrasa um pouco aqui nessa região, também é importante. Assim como é importante a pavimentação da rodovia SC-100. Segundo o deputado Ney Ascari, as reuniões promovidas pelo Conselho são importantes para reivindicar melhorias para a região, principalmente nas situações em que exige mais agilidade, como a questão da BR-101. Nós conseguiremos a concretização desses objetivos, dessas metas, se estivermos unidos. E a nossa região está demonstrando uma grande unidade. Então vamos trabalhar, continuar essa luta para que a nossa região possa fazer essa virada. Nós que temos muitas necessidades e somos talvez hoje a região mais pobre de Santa Catarina, num comparativo com as demais regiões do estado. Por isso precisamos fazer essa virada, trazendo para cá o maior número de investimentos possíveis. Na oportunidade foi apresentado um planejamento do governo do estado para ações na região da Murel. Segundo o presidente da CIT, a cada reunião do Conselho Político e Empresarial é possível discutir e elaborar propostas mais concretas para viabilizar recursos para as obras emergenciais. A gente está generalizando hoje as ações do Estado aqui na nossa região para poder realmente ver como é que está, para poder reivindicar, né? Eu acho que é importante essa nova formatização das reuniões do Conselho Político e Empresarial, pois assim a gente consegue trazer esses convidados e escutar o Estado também, né? E a partir disso determinar determinadas ações.